Muito boa tarde a todos e bem-vindos à sexta sessão do Simpósio Permanente de Investigação do CESEM. O meu nome é Diogo Chaves, sou aluno do mestrado em Musicologia Histórica e sou colaborador do Grupo de Investigação em Teoria Crítica e Comunicação da Linha de Estudos de Ópera. Hoje, a convite da professora Tânia Valente, tenho o gosto de moderar esta sessão Lições de Canto para os Portugueses. A Tânia Valente é membro integrado do CESEM, faz parte do Grupo de Investigação em Teoria Crítica e Comunicação da Linha de Estudos em Música e Literatura e do Núcleo de Carabelas. Além disto, é também colaboradora do Centro de Estudos de Teatro da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa. Além do trabalho como investigadora, é docente na Escola de Música do Conservatório Nacional e é cantora. Apresenta-se regularmente em recital e faz parte do Coro Gulbenkian. A Tânia é doutorada em Música e Musicologia, ramo de Interpretação, pela Universidade de Évora, onde tece a língua portuguesa no canto lírico, um estudo de relações entre técnica vocal e fonética articulatória. É licenciada em Línguas e Literaturas Modernas, estudos ingleses e alemães pela Faculdade de Letras, da Universidade de Lisboa, e em canto pela Escola Superior de Música de Lisboa. Além disto, fez os seus estudos musicais no Instituto Gregoriano. A Tânia tem-se dedicado à divulgação da obra de Gustavo Romano Salvini e, tal como ele, abraçou a causa do estudo do canto em língua portuguesa. É autora de vários livros e artigos sobre este tema, tendo publicado A Língua Portuguesa no Canto Lírico, Contexto Histórico e Relações entre Técnica e Fonética em 2017. Neste ano, lançou também o CD Cancioneiro Musical Português de Gustavo Romano Salvini, um projeto apoiado pela Fundação GDA, em que se apresenta com o pianista Bernardo Marques e com alguns convidados. Mais recentemente, em 2020, publicou na AVA As Minhas Lições de Canto, Notas ao Vai-Cai para Outros Portugueses, uma edição moderna transcrita e comentada por si, do método de canto da autoria de Salvini. Finalmente, no próximo dia 2 de outubro, irá estrear na Antena 2 um programa da sua autoria intitulado Claraboia, do qual nos irá falar mais à frente. O simpósio de hoje sintetiza os temas destes dois principais trabalhos em livro, A Língua Portuguesa no Canto Lírico e As Minhas Lições de Canto, Notas ao Vai-Cai para Outros Portugueses, que nos irá falar mais em detalhe. Finalmente, antes de passar a palavra à Tânia, gostaria de informar que esta sessão está a ser transmitida em direto no canal YouTube do CESEM, que poderão deixar no chat quaisquer questões ou comentários que serão respondidos no final da apresentação. Para o caso de estarem a assistir em diferido a esta sessão, poderão também deixar as questões nos comentários que serão enviados por escrito à Tânia. E assim então, passo a palavra. Ok, muito obrigado, Diogo. Boa tarde a todos que estão a assistir agora. Antes de começar a partilhar o ecrã, vou só explicar que o meu interesse pela língua portuguesa no canto lírico partiu de um preconceito generalizado entre os cantores líricos, portugueses e estrangeiros, de que a língua portuguesa é uma língua difícil para cantar. E eu, enquanto cantora e enquanto falante de várias línguas, nunca percebi muito bem de onde vinha este preconceito. Vou então fazer a minha partilha para então explicar um pouco melhor este tema. Então, como investigadora, antes de iniciar a minha tese de doutoramento, eu tentei perceber de onde vinha este preconceito do canto em língua portuguesa e se ele faria algum sentido em termos científicos. E descobri, como diz Rui Coelho nesta frase, que se trata de um preconceito que nasceu no século passado e que está ligado a um certo snobismo, mais precisamente a uma certa ideia entre as elites de que o português é uma língua do povo, portanto, uma língua mais para a música mais popular, e que o italiano é que é a língua da ópera. Como diz também Rui Coelho, de facto, a língua portuguesa tem alguns sons difíceis, como as nasais, os ius, os ões, que todos nós conhecemos. No entanto, as outras línguas do canto, como o alemão, o francês ou o russo, também têm sons menos agradáveis para o canto. E não é por isso que os seus falantes proclamam que a sua língua é antimusical e inadaptável à palavra cantada. Isto é algo que só os portugueses parecem fazer. A causa deste desdém pela língua portuguesa poderá estar num século de ópera italiana em São Carlos, como diz Rui Coelho, e eu diria melhor, um século de ópera cantada em italiano, porque no São Carlos também a ópera francesa e a ópera alemã de Wagner eram cantadas em italiano no século XIX e no princípio do século XX. Quando iniciei a minha investigação de doutoramento, decidi intitulá-la A Língua Portuguesa no Canto Lírico, como eu já disse, um estudo de relações entre técnica vocal e fonética articulatória. Portanto, eu queria articular a questão da fonética da língua portuguesa com a maneira como ela se interliga com a técnica. Olhando para a tese, tomei como ponto de partida Gustavo Romanov Salvini, um professor de canto do século XIX que viveu no Porto e que foi pioneiro na preocupação com a questão do canto na língua portuguesa. Salvini, pois, acabou por ser não apenas o ponto de partida, mas também o fio condutor de toda a tese e também aparece na conclusão da mesma. Tendo como principal objetivo estabelecer relações entre, então, o canto e a fonética portuguesa, resolvi estruturar a tese em quatro capítulos. Cada capítulo tenta dar resposta a uma questão.
Logo, o primeiro capítulo, que se versa sobretudo em Salvini, procura responder à pergunta: de onde vem o preconceito de cantar em língua portuguesa? O segundo capítulo pretende verificar como funciona o aparelho fonador ao longo dos quatro estágios de formação da voz, que são respiração, fonação, ressonância e articulação. O terceiro capítulo foca-se no quarto estágio de formação da voz, portanto, a articulação, e pretende responder à questão como funciona a língua portuguesa de um ponto de vista articulatório. No quarto capítulo, encetei um estudo de caso em torno da trova O Meu Amado Menino, de Fernando Lopes Graça. Este capítulo pretende responder à pergunta como funciona a língua portuguesa de um ponto de vista acústico. Para concluir, e utilizando a tecnologia e os conhecimentos modernos sobre técnica vocal e fonética articulatória que se foram desenvolvendo nos séculos XX e XXI, procurei identificar alguns tons potencialmente difíceis para o canto na língua portuguesa e sugerir estratégias para os ultrapassar. Olhando agora um pouco mais em detalhe para a tese, no primeiro capítulo olhei para a história, um pouco para a história da música vocal em Portugal, tendo como ponto de partida a estreia das primeiras óperas que chegam a Portugal no reinado de Dom João V por meio do seu casamento com Dona Mariana da Áustria. A partir daqui fiz um percurso do desenvolvimento da ópera, e não só, até à chegada de Salvini a Portugal em 1859. Uma das minhas fontes primárias foi a literatura, mais precisamente os romances de Eça de Queiroz, onde é possível ver a prática de cantar ópera francesa em italiano, aquilo que eu falei há bocado, a propósito da frase do Rui Coelho, mas também operetas de Offenbach em português. No entanto, estes romances dão sobretudo um excelente retrato do público, das elites que frequentavam o Teatro de São Carlos. À época de chegada de Salvini a Portugal, a música era completamente dominada pela ópera italiana, tanto a música vocal como a música instrumental. A modinha é o único género em língua portuguesa que subsistia, do qual também falei na tese, até entrar em decadência na segunda metade do século XIX, também por influência da ópera italiana. Como professor de canto, Salvini não entendia por que razão os portugueses não cantavam na sua língua, preterida sempre em favor do italiano. Encantada então pela sonoridade do português, Salvini resolveu tomar a iniciativa de pôr em música os grandes poetas do romantismo nacional, de Camilo Castelo Branco Cagarrete, passando por Guerra Junqueira, Alexandre Braga, João de Deus, Palmeirim, entre outros. Começou por publicar, em 1865, uma compilação a que deu o nome de Romanceiro Musical. As canções são antecedidas num prólogo onde Salvini tece louvores à língua portuguesa. Diz ele: se abrirmos um livro de Herculano, Garrete, Fernando Castilho, João de Lemos, Palmeirim, coraremos ver tão enraizado entre os portugueses o prejuízo de que a língua de Camões se não molda às exigências da voz e está tão longe do idioma de Tasso que o canto não pode dela tirar a partido. Grave preconceito, lá está a ideia do preconceito. Erro grosseiro que tantareja as flores do Orfeu Lusitano sem as deixar exalar os seus perfumes. Em 1884, Salvini voltaria a publicar esta compilação, rebatizando-a de Cancioneiro Musical Português, 40 melodias na língua portuguesa, com acompanhamento de piano, letra dos principais poetas portugueses. Esta edição foi feita pela David Corazzi. Mas mais do que empreender um esforço para conseguir que os portugueses cantassem na sua língua, Salvini queria fundar o Kunstlied, ou canção de canto erudita em português. Queria também reformar o ensino da música em Portugal, com o sonho de uma escola de canto para os portugueses. Escola esta que teria uma forte base científica, apoiada em Manuel Garcia e em muitos outros eminentes cientistas e fisiologistas. Também aqui, Salvini foi inovador, dado que o ensino do canto em Portugal, até então, era muito empírico. E Salvini queria trazer a ciência vocal para o ensino. Tentou sistematizar esta sua visão do ensino vocal numa obra da qual farei mais à frente e que foi intitulada As Minhas Lições de Canto, Notas ao Vacaio para Uso dos Portugueses. Infelizmente, Salvini não conseguiu publicar esta obra em vida. Ela foi apenas publicada postumamente em 1931, mas foi apenas uma parte. Apenas em 2020 teríamos então uma edição completa da qual eu falarei mais à frente. Pegando nesta ideia de Salvini de conhecer o mecanismo por trás do funcionamento da voz, o segundo capítulo da tese foi dedicado à anatomia e fisiologia do aparelho fonador. Destaca aqui só os conceitos de respiração e de apoio, que verifiquei serem diferentes entre as diferentes escolas de canto, alemã, francesa, inglesa e italiana. Isto fez-me compreender, enquanto cantora, o facto de, ao longo da minha formação, me terem ensinado a respirar e apoiar de maneiras diferentes, conforme mudava de professor. E eu, enquanto aluna, não entendia o porquê. E, ao fazer este estudo, percebi que tem a ver com as diferentes abordagens das diferentes escolas nacionais de canto.
Destaco também aqui o estudo dos ressoadores, porque descobri que cavidades às quais os professores de canto às vezes dão grande importância como ressoadores, como é o caso do peito e dos seios perinasais, não são de facto cavidades ressoadoras. Essas cavidades vibram, sim, mas vibram por simpatia quando emitimos determinadas frequências. O terceiro capítulo foi então o estudo alargado da fonética da língua portuguesa, porém articulando sempre que possível os sons com a questão da técnica vocal. As consoantes foram a parte mais simples, pois os sons consonânticos são transversais às línguas europeias mais faladas. A nível de consoantes, eu procurei classificá-las em termos de natureza do obstáculo, ponto de articulação, grau de sonorização e traços distintivos. Vou só destacar aqui a parte da natureza do obstáculo para dizer que as consoantes são obstruções à passagem do ar, sempre. Essa obstrução pode ser total, e quando é total temos uma oclusiva, quando é parcial temos uma constritiva. Isto significa que se são com bloqueios à passagem do ar, as consoantes não são a coisa mais agradável de cantar para um cantor. E por isso há muitos cantores que tendem a subarticulá-las. E isso explica o facto de muitas vezes as pessoas dizem que não entendem os textos cantados por cantores líricos, porque há esta tendência de haver uma subarticulação para evitar a obstrução da passagem do ar. No entanto, isso não deveria acontecer, como eu depois explico aqui na parte de como lidar com as consoantes em palco. A parte das vogais foi mais complexa porque a língua portuguesa tem uma enorme paleta de sons vocálicos. E as vogais, ao contrário das consoantes, são a base do som, são aquilo que sustenta a vibração da nota musical. Uma vez que existia muito pouca coisa sobre técnica do canto aplicada à língua portuguesa, eu tive que recorrer ao que já existia, mas noutras línguas do canto com sons semelhantes, como o francês, que também tem nasais, e o inglês, que tem ditongos. No final, discuti a famosa frase de Pacchierotti: quem sabe falar, sabe cantar. Frase que não é assim tão simples e que não se aplica em rigor à língua portuguesa, até porque quem disse isto foi, na verdade, um italiano. No quarto capítulo, com o fim de fazer uma investigação prática e observar como se comporta a língua portuguesa do ponto de vista acústico, realizei um estudo de caso com seis informantes, quatro cantores profissionais, uma estudante e uma amadora que praticou a canção comigo. Restringi o meu estudo ao universo de uma canção, pois, como me disse o professor José Oliveira Lopes, que foi o meu primeiro orientador, seria impossível fazer um estudo exaustivo de todos os sons da língua portuguesa, no canto lírico. Antes de fazer uma análise frase a frase, comecei por fazer algumas considerações iniciais e mostrar alguns conceitos importantes, como foi o conceito de formantes. E o que são então os formantes? Os formantes são picos de energia no espectro vocal que permitem distinguir a identidade das vogais. São visíveis em espectrogramas, como este, que podemos obter com programas de análise de voz, como o programa PRAT, que foi o que utilizei na tese. Podemos ver aqui, nas palavras pai e pau, esses pontos de energia, que são estas manchas mais escuras. Pá e pau. E basta observarmos este pequeno exemplo para vermos que a vogal A, pai, não tem exatamente os mesmos pontos de energia de pau. São parecidos, mas há uma diferença. Aliás, se escutarmos com atenção, percebemos que em pai, a vogal A é mais aberta do que em pau. Pai, pau. Em pau tende a fechar mais. Isto porquê? Porque os sons de uma língua nunca se podem ver isoladamente. Eles funcionam em conjunto e eles influenciam-se uns aos outros. Por essa razão, foi através desta análise destes picos de energia, da forma de articulação das vogais, das consoantes, da forma como elas se influenciam umas às outras, e ainda observando também fatores de estabilidade e instabilidade vocal, chamados jitter e shimmer, que eu tirei as minhas conclusões em relação aos sons portugueses nesta canção de Lopes Graça. A principal conclusão a que cheguei é que a língua portuguesa não é uma língua mais difícil do que qualquer outra língua do canto. Como já disse no início, todas as línguas têm os seus sons desagradáveis, que um cantor tem que tentar contornar com a sua técnica. O que torna o português menos agradável para os cantores portugueses em particular serão os vícios dialetais que nós desenvolvemos enquanto falantes e dos quais nem sempre nos conseguimos libertar enquanto estamos a cantar. Por exemplo, as vogais fechadas, que no cantar têm que ser um pouco mais abertas, sem, no entanto, cair em exageros.
As consoantes também não podem ser articuladas muito atrás, por exemplo, no caso do L, a língua portuguesa tem o L recuado, como sendo na palavra mal, que é articulado com a base da língua, mas que a cantar deve ser articulado à frente, como na palavra lado. Desta forma, a consoante não perde a sua identidade, mas estamos ao mesmo tempo a facilitar a emissão vocal. As minhas expectativas em torno desta tese, devo dizer que têm sido superadas. Com o aparecimento de cada vez mais teses, sobretudo de mestrado em ensino, a versarem-se no tema da língua portuguesa no canto e, sobretudo, na língua portuguesa aplicada ao ensino do canto. Inclusive, já tive o prazer de orientar uma dessas teses. A minha tese inspirou este livro, que não é exatamente idêntica à tese, é quase, mas que é mais avançado, sobretudo na parte histórica. Quando escrevi a tese, quando estava a fazer investigação, eu ainda não tinha tido acesso ao espólio de Gustavo Romanoff Salvini. Ao ter tido acesso ao espólio, através da ajuda da família, eu descobri coisas, descobri factos históricos muito interessantes que pude acrescentar a este livro. Além disso, a parte do estudo de caso, em torno da canção de Lopes de Graça, foi sintetizada, pois o estudo original era muito exaustivo para ser publicado em livro. O livro pode ser adquirido na Amazon, em versão papel ou Kindle, e espero em breve poder voltar a tê-lo no Museu da Música, assim que os livros que encomendei chegarem a Portugal. Depois do livro, eu senti que ainda devia mais qualquer coisa a Salvini, em especial à sua música, onde, como eu já disse, ele foi pioneiro a musicar os grandes poetas portugueses do Romantismo. Por isso, e com o apoio da Fundação GDA, consegui gravar em disco 15 das 40 canções do seu cancioneiro. Na capa do disco, coloquei, em primeiro lugar, esta foto de Salvini, que foi tirada pela Casa Salvini e Companhia. Um facto curioso aqui, Salvini, para além de professor de canto, de cantor, de compositor, também era inventor, pintor, professor de esgrima e era fotógrafo. E teve uma casa de fotografia na Rua da Almada, que era concorrente da casa de Emil Biel, um fotógrafo alemão muito famoso que viveu no Porto no século XIX. Para além da imagem de Salvini, coloquei aqui no fundo e no interior de um disco esta imagem, que é um vitriol. Vitriol é uma sigla na expressão do latim visita interiora terrae rectificando in veniens occultum lapidem, que significa visita o centro da terra retificando-te, encontrarás a pedra oculta ou filosofal. Filosoficamente, ela quer dizer visita o teu interior, purificando-te, encontrarás o teu eu oculto ou a essência da tua alma humana. É o símbolo universal da constante busca do homem para melhorar a si mesmo e a sociedade em geral. Porque é que eu então coloquei esta imagem do vitriol na capa do disco? Bom, em primeiro lugar, porque Salvini foi uma pessoa que lutou para melhorar a sociedade, neste caso, mais especificamente, a arte musical em Portugal. Para além disso, e a razão principal foi porque um dia, no espólio de Salvini, eu encontrei um papel com as palavras corpus, anima, spiritus, precisamente estas palavras que estão aqui no vitriol. No mesmo papel, encontrei referências a Zanoni, um romance ocultista de Edward Bulwer Lytton, ainda a Clavis Artis, um famoso tratado de alquimia, com desenhos muito, muito estranhos e atribuído a Zoroaster, ou Zaratrusta, e ainda a sigla RCA, que significa Rosa Cruce Aurea, portanto, Rosa Cruz Áurea. Todas estas referências indicam que Salvini teria uma ligação, ou pelo menos uma simpatia, à fraternidade Rosa Cruz. Eu não vou explicar aqui o que é a Fraternidade Rosa Cruz por uma questão de tempo, porque é um tema bastante complexo. Vou apenas dizer que este lado ocultista de Salvini tornou ainda mais fascinante para mim, naturalmente, e ao mesmo tempo fez-me entendê-lo melhor. Entendi primeiro porque é que ele era tão avançado cientificamente, porque os Rosa Cruzes eram pessoas cientificamente muito avançadas e dentre os seus membros contavam-se alquimistas e médicos. Aliás, neste livro das minhas lições de canto, Salvini inclusive cita várias pessoas ligadas ao universo da alquimia mesmo. Para além disso, entendi o porquê da sua luta por uma causa que ele abraçou, que neste caso foi da língua portuguesa, em música. Salvini fala mesmo nos seus escritos que queria lutar por uma reforma da música em Portugal. No disco existe uma canção chamada Canção Cínica. Uma canção que gira em torno da ideia do ciclo da vida, representado como uma rosa de fiar e que tem bastante simbologia Rosa Cruz. Eu vou aqui fazer só um new share para mostrar-vos esta canção. No teledisco que fizemos, eu e o realizador Miguel Veríssimo procuramos trazer um pouco deste estado de ocultista de Salvini para as imagens do teledisco que foi gravado no Palácio Fronteira.
logo aqui no início, eu atravesso um corredor com representações das artes e ciências. Há uma rosa que me aproxima a mim ao bailarino, e no final, eu e este bailarino tentamos representar as Bodas Alquímicas de Christian Rosenkreuz, que é o nome de um dos manifestos Rosa Cruzes. Vou então partilhar convosco esta imagem. E depois acabamos com a imagem do Clavis Artis. Então, voltando agora à nossa apresentação. Depois do cancioneiro, Salvini lança-se numa nova obra bastante ambiciosa, As Minhas Lições de Canto, Notas ao Vacai pelos Usos Portugueses. O título remete-nos naturalmente para o método de Vacai. De facto, a obra contém peças de Vacai adaptadas à língua portuguesa. No entanto, esta obra é muito mais do que isto. Para Salvini, esta obra seria o seu testamento musical, por isso Salvini queria o melhor para ela. Numa carta ao amigo Alexandre Kegels, diz Salvini: Corazzi,
do meu cancioneiro, esfolando uma pele. Tenho ainda exemplares a despachar. Caí no primeiro logro, não cai no segundo, com o meu método de canto para usos portugueses, que até hoje não tem nenhum. É dedicado ao príncipe regente Dom Carlos, como diz aqui, e adotado pelo conservatório. E aqui tenho que fazer uma correção. Infelizmente, o método Salvini nunca chegou a ser adotado pelo conservatório. Salvini tinha esperança que fosse, e para tal dirigiu uma carta a Luís Augusto Palmieri, o poeta que era então diretor da instituição. Explica a Salvini na carta que se este método único em vernáculo fosse adotado pelo conservatório, ele poderia ser adotado em todo o país. De seguida, Salvini expôs a Palmieri as partes que compunham este método, que incluíam descrições da anatomia e fisiologia da voz, respiração, timbre escuro, timbre claro, a higiene e até, imaginem, o vestuário do cantor. Tudo isto uma tentativa de demonstrar que se tratava de uma obra muito completa e muito complexa. No entanto, Palmieri ignorou o trabalho de Salvini. Olhando para o livro, o que mais nos fascina, em primeiro lugar, são estes desenhos anatómicos de uma grande precisão. Isto demonstra que Salvini tinha um conhecimento científico profundo da voz, comparável mesmo ao de um médico. Para além da anatomia, de todos os aspectos de formação da voz e os cuidados até com ela, Salvini foi inovador também ao preocupar-se com o mecanismo da pronúncia da língua portuguesa no canto. Há ainda considerações muito interessantes sobre o ensino do canto e as motivações que podem levar uma pessoa a seguir esta carreira, e devo dizer que estas considerações ainda são muito atuais para os dias de hoje, e ainda há considerações sobre a música europeia da época. Salvini foi contemporâneo de Verdi e de Wagner e fala deles nesta sua obra. Ao fim de 3 anos de trabalho, que foi feito sobretudo nas minhas férias de verão, consegui realizar o sonho de Salvini e editar a primeira versão completa das minhas lições de canto, com as duas partes, porque até 2020 só tinha sido editada uma parte, e consegui ainda incluir as partituras de Vacai adaptadas à língua portuguesa. É também um livro com comentários explicativos, nomeadamente às muitas referências científicas e históricas que Salvini tem neste trabalho e que são muito interessantes. Esta é a minha obra mais recente e está editada na AV Editions. Em outubro, estreia na Antena 2 o programa Clara Boia, Música e Literatura Portuguesa. É um trabalho que vem na linha, do meu interesse pelas relações entre música e literatura, que é também a minha principal linha de investigação aqui no SESEM. Este programa procura escutar a música que está presente em textos portugueses, através de referências concretas. Só para dar um exemplo, a aparição de Virgílio Ferreira, que é logo o primeiro programa, tem referências ao Noturno número 20 de Chopin. Para além de romances e referências concretas, o programa procura também escutar a música que poderia ilustrar estes textos. Às vezes há referências em instrumentos, como por exemplo em Camões e Fernando Pessoa, mas não sabemos qual é a peça, então temos que imaginar a peça. E ainda procura mostrar música que estes textos inspiraram. É uma série de 13 programas, estreia no dia 2 de outubro, às 22h, com repetição às segundas, às 13h. Curiosamente, no mesmo dia 2 de outubro, por coincidência, eu vou regressar aos palcos após uma ausência de 1 ano e meio, e isso vai acontecer em Mafra, na Casa da Música Francisco Alves Gato, para celebrar o Dia Mundial da Música, com música de, imaginem, Salvini. E é tudo então. E é tudo. Pronto, passo a palavra então novamente ao Diogo. Ok, então passamos à fase de perguntas e respostas. Os colegas que estiverem aqui no Zoom podem levantar a mão caso queiram falar de jeito. Poderá também deixar nos comentários qualquer questão que tenha. Entretanto, vou começando eu. Queria perguntar à Tânia qual é que foi o critério para escolher essas 15 das 40 peças para o CD que gravou? Acho que não foi critério, por acaso nunca pensamos muito bem nisso, porque acho que foi uma escolha um bocadinho ao acaso, quer dizer, não foi completamente ao acaso, nós fomos experimentando as canções e fomos sentindo quais é que funcionavam melhor, quais é que não resultavam tão bem, também tive que perceber o que é que resultava melhor da minha voz, depois também tive outros cantores e ver o que é que resultava melhor para eles. Há canções, por exemplo, que foram pensadas para tenor, por isso eu tenho um tenor convidado, o Pedro Nascimento. Havia canções que eram duetos, às vezes eram duetos entre um soprano e um barítono, não dava para também termos toda a gente no disco. Portanto, esse foi um dos critérios, mas acho que não houve propriamente um critério rígido, foi mesmo, fomos experimentando as canções e fomos sentindo aquelas que gostávamos mais e com que nos identificávamos mais. Quando muito, houve talvez só uma pequena coisa, assim, nós também tivemos a intenção os poetas, queríamos tentar, havia canções que eram traduções, não sabíamos de que autores, e nós queríamos abarcar o maior número de poetas portugueses. Sim, esse critério também existiu. Ok,
mais uma questão que eu tinha também aqui sobre o Vacai. Eu já trabalhei com o Vacai em aula, com a versão italiana, não com a versão portuguesa, porque ainda antes da sua publicação. Eu lembro-me que o prólogo todo tinha um grande texto sobre o canto em língua italiana. Eu Sim. queria perguntar se, no caso da edição do Salvini, se esse texto foi completamente, esse original do Vacai, se foi completamente cortado e Não, adaptado por ele para português, ou se ele manteve o texto original e comentou por não. cima dele. Adaptou a língua portuguesa. Aliás, as partituras vêm, tal como no Vacai. O Vacai, antes de cada partitura, não é todas, ele descreve um pequeno texto. O Salvini faz exatamente o mesmo, mas adaptado à língua portuguesa. Não sei se temos alguma questão do YouTube. Deixa eu pegar aqui Posso? embaixo. Sim, Sim. fica. Eu queria agradecer à Tânia pela apresentação, que encontrei muito interessante. E também é um prazer saber de uma tese que, com uma componente de musicologia sistemática, que é menos comum. Bem, a minha pergunta tem a ver com a minha experiência em compor para problemas portugueses. Quando escrevi esta peça, já foi em 2016, certo? Para uma amiga catalã, eu. E ela, quando ensaiávamos, perguntavam como é que fiz isto, como é que fiz aquilo, e na realidade o que ela queria era que eu lhe fizesse uma transcrição fonética, não é? Que eu nunca tinha feito. E quando revi a peça, então fui aprender um pouco. E por isso, a minha questão é mais se a tua tese ou o teu livro serviriam de apoio a um compositor. Escreva com a cultura portuguesa, né? Escreva com poemas em português, para fazer uma transcrição fonética para que possa ser cantada por estrangeiros, ou para que ajude a ser É assim. cantada. Pronto, então, obrigada pela questão. Bom, para já o livro contém logo no final uma tabela do IPA, mas isso é uma tabela que se pode obter, mas eu fiz uma tabela do IPA normal e depois uma tabela do português. Mas como eu disse, aquilo não é um estudo exaustivo de todos os sons, porque eu tive que me restringir ao universo de uma canção. No entanto, eu penso que sim, que dá uma ajuda em vários sons, porque a canção do Lopes Graça acaba por, não abarca todos os sons, mas abarca bastantes. Eu penso que ajuda, e eu penso que o terceiro capítulo também ajuda bastante na questão de dar sugestões articulatórias para aqueles sons mais difíceis do português. Porque, como eu disse, eu procurei articular, digo, por exemplo, este som é assim, mas para cantar, se calhar vamos ter que fazer mais assim. Mas sim, acho que respondendo a pergunta, acho que ajuda, não exaustivamente, mas que dá uma mão, uma pequena ajuda, sim, a um compositor. Não sei se temos mais algumas questões. Se podemos. Eu penso que. Ok, então chegamos assim ao final de mais uma apresentação do Simpósio Permanente de Investigação do SESEME. Quero agradecer uma vez mais o convite à professora Tânia para moderar esta apresentação. Muito obrigado. Relembro-vos que a gravação ficará disponível no canal do YouTube. Centros de Estudos de Sociologia e Estética Musical. Caso estejam a assistir em diferido, podem deixar comentários, qualquer questão dos comentários que serão transmitidos à Tânia, ou poderão escrever por e-mail através do e-mail que está disponível na página do SESEME, Tânia Valente. Agradeço uma vez mais a presença de todos e relembro que o simpósio do SESEME continuará no próximo dia 30 de setembro, ou seja, de hoje a 15 dias, na mesma hora, com Jorge Graça, do Grupo de Investigação em Educação e Desenvolvimento Humano, com a sessão intitulada Música na Comunidade em Portugal, entrevistas com cinco protagonistas. Obrigado uma vez mais a todos e boa tarde.